I don't wanna be alone tonight. It's pretty clear that I'm not over you. I'm still thinking about the things you do. So I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Can you light the fire? I need somebody who can take control. I know exactly what I need to do. Cause I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Look what you made me do. I'm with somebody new. Oh baby, baby, I'm dancing with a stranger. Eu sempre imaginei encontrar uma pessoa que me trouxesse paz, que me trouxesse conforto e que me aceitasse exatamente como eu sou. Aí eu conheci você, e você não era nada disso. Ao invés de paz, você trouxe um monte de novidade para minha vida. Ao invés de conforto, você trouxe um novo modo de pensar, novos lugares para conhecer. E ao invés de me aceitar como eu sou, você me fez descobrir que eu podia ser muito melhor. Nós somos muito diferentes, mas diferentes de um jeito que eu acho perfeito. Porque a gente se completa. Você é tudo o que estava faltando na minha vida. E eu espero, sinceramente, ser o mesmo para você. O normal seria eu dizer agora: nunca mude e continue a ser esse homem que eu amo. Mas, na verdade, eu vou dizer: continue mudando. Porque assim você continua mudando a minha vida. Eu te amo cada vez mais e cada vez de um jeito novo. Você é a minha leveza. Eu quero dormir e acordar do seu lado por toda a minha vida. E peço a Deus que me ajude a ser o homem que você merece. Uma mistura de Will, de Notting Hill, com Jack, de This Is Us, e uma pitada de Harvey Specter, de Suits. Que ele, o Papai do Céu, me dê paciência nos momentos difíceis e me faça lembrar sempre do quão preciosa você é. Você é minha preciosa. Saiba que hoje, quando eu olho para cima, falando com Deus, eu agradeço e fico super à vontade de copiar Elvis, dizendo: pegue minha mão, com ela leve toda a minha vida, porque é impossível não te amar. Te amo. When she was just a girl, she expected the world. She ran away in her sleep.